Pegar aqui minha... deixa eu pegar aqui minha moto, né? Dar uma passeada aqui no bairro. Eu sou novo nesse bairro aqui, não conheço muito, mas eu sei que ele é o aeroporto. Eu acho, né? Mais bom, né? Eita. Deixa eu ver aqui se tá. Bora. Que avião grande. Não, mas vou voltar, não quero vir. Só vim ver o aeroporto, que sou novo na cidade mesmo. Eita, cada coisa louca. Aqui o ponto de ônibus. Aqui é o que? Bom, não sei o que é aqui. Deixa eu ir. Meu Deus, olha isso. Tá tendo briga aqui? E... Ai. Mas bom. Vou estacionar aqui só pra eu dar uma ajeitadinha na minha moto pra fazer ela de manobras. Pronto, já terminei. Agora eu vou lá fazer minhas manobras. Eita, calma, vai devagar. Que é? Acho que é menos de 100 aqui, né? Minha moto é muito potente. Não dá, velho. Minha moto é muito potente. Você é louco, adicionei uns negócios na moto, agora ela tá potente, ó. Ó. Vran. Nossa senhora. Ainda bem, quer dizer, ainda bem não. Que pena que eu ainda não conheço ninguém aqui nesse bairro, né? Pra vir fazer manobras comigo. Oh. Comi. Ai. Ai. Ai, minha perna. Ai, me machuquei minha perna. Ai, minha perna. Ai. Bora continuar aqui as manobras. Nossa, esse daqui doeu. Opa, ali tem um negócio que eu nunca vi. Oh. Não. Ai, meu Deus, minha moto saltitou, velho. Nunca vi uma moto saltar. Olha essa manobra. Olha isso, cara. Ó. Como que eu fiz isso? Você tá louco, ó. Nossa, gente. Nossa, velho. Quase caí aqui. Nó. Ia dar uma dor, ia bater de cabeça. Bora ver esse negócio aqui de insufláveis. Só que esse daqui é só de insufláveis. Aqueles negócios. Nossa, quase tomei. Ai, nossa, ainda bem que não dói. Ainda bem que é de insuflável essas coisas ali. Nossa, aqui que eu vou lascar minha moto toda. Ai, passar aqui, né? Não, mentira. Meu Deus, que loucura. Ah, não, caí, galera. Eita, esqueci. Nem tô gravando um vídeo, só tô... Ai, esqueci de pegar minha GoPro em casa, por isso que eu tô falando. Ai. Sou louco. Eita. Não. Meu Deus. Ó. Chama esse slide que eu fiz. Eita. Não bati não. Nossa, quase bati, velho. Aqui. Mais uma manobra. Ai. Ai, minha cabeça. Ai, eu preciso ir lá em casa. Trocar. Quer dizer, trocar não. Ai, vou descansar. Melhor. Vai logo, caminhão. Preciso ir rápido. Ai, vou ter que ir muito rápido. Ai, deixa eu dar uma Ai, não consigo nem empinar. Ai, vai rápido. Ai. Eita, a polícia tá atrás de mim. Não, corre. Corre. Freia. Corre. A polícia tá atrás de mim. Ai, corre. Nossa senhora. A polícia tá muito atrás de mim. Socorro. Ai.
Meu Deus. Ufa, finalmente despistei da polícia. Agora é só eu ir pra casa. Nossa senhora. Ai. Nó. Ai, vou ter que passar essa trilha agora pra ir pra casa. Aí, finalmente, tô chegando aqui. Ai, já tô vendo ali. Tô bem perto. Ai, meu Deus. Ai, eita. Nossa, tá doendo muito. Ai, acho que tem que descer por aqui, né? Ai, não era aqui. Ai, galera. Ai, de novo falei, galera. Eu não tô com a minha GoPro. GoPro aqui. Ai, polícia aqui na frente. Opa. E a polícia? Ah, não, vou ter que subir aqui agora. Ai, eu espero que esteja chegando já, né? Aqui em casa, aqui minha casa é meio longe daquilo lá. Ai, tá. Meu Deus. Ali, já tô vendo minha casinha, finalmente. É que deu no lugar certo minha casa. Deixa eu ver aquele carro ali. Não. Pode ir. Aqui, pera. Tem que estacionar as motos aqui. Pronto, agora eu vou ir pra casa descansar. Depois eu venho fazer mais manobras. Loucuras. Pronto, finalmente. Já tô melhor. Já se passou 2 dias. E agora, ó, tô de boa. Ó, vou até empinar aqui, ó. Ó. Nossa, ainda bem que foi uma quedinha só. Só raspei o capacete ali. Mas tá de boa. Ó, ó. Chama no grau. Sou louco. Voltei aqui, ó. E... Pum! Meu Deus. Parece que estourei o pneu. Ah, não. Tá estourado. Meu Deus. Ai, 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 ai. Mayday, mayday. Nossa senhora. Mayday demais. Eita, vou tentar... Eita, eita, eita. Vou tentar vir aqui nesse... Coisa aqui. Esse negócio aqui, eu acho que eles falam que é impossível passar. Será? Mentira. Passei! Não! Ai, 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 ai. Eita! Meu Deus, eu tinha passado... Ó, a polícia. Ah, não, não é polícia, não. Eu tinha passado de primeira, cara. De primeira. Ó, vou ir de novo. Ai, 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 ai. Ai, minhas costas. Nossa senhora. Fazer manobra é muito difícil, você é louco. Ai. Meu Deus, que loucura. Ai, véi. Tô me lascando todo nisso aqui, mas pelo menos eu tô ganhando dinheiro. Com o aplicativo da Afun, com manobras eu ganho dinheiro, mas esse Afun aqui é diferente. É o Afun das motocross. Então bora, né? Ó, ó. Toma! Essa daqui foi bonita. Ó, vou passar por aqui. Não, não dá. Ai, minha testa. Ai. Nossa, ainda bem que eu tô de capacete, cara. Ia bater minha testa ali. Ó. Pum. Será que dá pra subir naquele pré? Ai, não, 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 não queria, não queria. Ai. Nossa, ainda bem que foi leve. Deixa eu levantar aqui. Nossa, ainda bem que foi leve aquilo, velho. Meu Deus, ainda bem que foi leve. Você tá doido, ainda bem que foi leve. Senão já estaria... Ó, ó, toma. Ai, nossa senhora, saltei com a roda de trás. Ai, deixa eu vir aqui pra moto. Nossa, acho melhor não. Vou ir pro cinema, é melhor. Melhor ir pro cinema. Ai, ai, estão construindo aqui uma coisa que eu não sei o que é isso aqui, né? Me falaram que isso daqui vai ser um shopping gigante. Bora, seus carros lerdos. Deixa eu vir aqui. Nó. Ui.
aqui. Meu Deus, tô doido. Ai, a polícia. Pam, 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 pam. Nossa senhora, eu passei empinando na polícia, a polícia nem me viu. Você tá... Ó, ó, ó. Nossa. A polícia me viu. Ferrou. Eita. Polícia, corre da polícia. Ó, ó. Ó como que eu fujo da polícia. Ai, meu Deus. Assim que se foge da polícia. Me machuquei ali, mas tô de boa. Tá louco? Ó, ó, ó. Chama no grau. Ai, machuquei. E, bom, galera, espero que vocês tenham gostado dessa historinha que eu fiz, né? Já deixa seu like, se inscreve no canal e falou!